Se você está pensando em trocar de fogão, presta atenção nesse aqui, porque além de lindo, ele foi feito para ajudar na economia de gás. Esse é o Atlas Monaco Top Glass, com 5 bocas, mesa de vidro e acendimento automático. E o grande diferencial está no isolamento térmico, que ajuda a conservar o calor e deixa o fogão muito mais eficiente. São queimadores potentes, incluindo mega chama de 3.000 watts, e um forno gigante de 86,5 litros, com vidro duplo que ajuda a preservar o calor. E para completar, mesa de vidro e acabamento limpa fácil, para deixar a cozinha bonita e facilitar a limpeza. Quer conhecer esse fogão? Comenta "quero" que eu te mando o link. E siga nossa página para mais achadinhos incríveis. Siga, curta, comenta e compartilha. Valeu!